thank <laughs> you Oi minha gente, sejam todos muito bem-vindas, bem-vindos bem e bem-vindes ao braço mais caótico do canal Teteatel. Estou falando de Terapia pode diretamente dos estúdios Iguatemi Daily. Eu sou o Teodoro Cochrane e preciso ler, porque eu vou fazer uma citação e não quero cometer nenhuma gafe. A Lucy foi... E agora nada mais resta a não ser esperar por um novo sol, um novo dia nascido do mistério do tempo e do amor do homem pela luz. Gore Vidal me deixou sapio sexual por aqui. Essa é uma das várias citações que fascinam este filho de professora de literatura francesa que, por sua vez, estudou letras tem uma voz surreal famosíssimo oh, tá vendo a <laughs> pai carioca e agora eu vou ter que respirar fundo e ler de novo porque é, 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 a lista é bem extensa ator escritor diretor roteirista jurado apresentador dramaturgo dublador gestor professor e amigo amado por muitos, mas muitos, gente. Ele é tão popular. Os amigos amam ele. É uma unanimidade. Ah, e ele também é libriano. Que amor, meu signo favorito! Miguel Falabella, de Souza Aguiar, seja muito bem-vindo. Obrigado, Theo. Ai, gente, que honra! Pronto pra fazer terapia? Vamos embora. Ter uma mãe sartriana com um senso de humor específico e uma sinceridade afiada te tornou uma pessoa mais adulta e sem paciência? Eu acho que minha mãe é, teve muitas qualidades, né? Obviamente, e, e obviamente muitos defeitos. Foram muitos anos de terapia para resolver tudo isso. Mas ela, ela nos deu. Uma vez o meu terapeuta me disse uma coisa muito interessante. Estava me queixando. Ele falou assim, mas vocês. Eu tenho três irmãos, somos quatro. Ele falou, mas. Porque minha mãe dizia assim: isso aqui não é sua casa, não, viu? Isso aqui é minha casa. Quando você tiver a sua casa, você vai, você vai fazer do seu jeito. Aqui é do meu jeito. E eu estava falando isso com ele, e ela disse: Mas ela... vocês quatro foram muito bem sucedidos naquilo que resolveram fazer. Então ela empurrou os quatro para fora do ninho muito bem, ela fez muito bem o trabalho dela. E aí, eu falei, é verdade. É, e ela nos deu esse senso crítico, muito, muito afiado. Não é à toa que o meu humor é um humor crítico. Eu acho que vem dela, vem do meu pai também. Meu pai era aquele cariocão é, de alta burguesia. Eles vieram de, de, de origens muito diferentes. Foram muito apaixonados a vida inteira. Um amor lindo. Quer dizer, eu, eu, eu fui testemunha de um amor que deu certo e de um amor muito respeitoso, um amor muito muito bonito. Então, eu me lembro que quando ela morreu, ela morreu muito nova, né? Eu me lembro que eu cheguei no hospital e ele vinha vindo no corredor e foi a primeira vez que eu entendi tragédia grega, porque eu nunca entendi como é que se faz tragédia grega com aquela intensidade da dor grega. E ele veio do fundo do corredor, ele abriu os braços, falou: "Eu perdi o amor da minha vida". E ali, ali naquele momento eu entendi a tragédia grega foi tão engraçado, tão mãe dor daquele homem. Então os dois foram pais muito muito bacanas assim, eu fui um privilegiado nesse sentido. Porque minha mãe não tinha nenhum apego a coisas materiais, ela achava tudo uma grande bobagem, ela achava tudo uma besteirada tem uma história maravilhosa que antigamente fazia se roupa para ir a casamento, de o casamento de uma prima nossa, e sapato era forrado, né? E a gente e ela toda arrumada, que ela ia ser madrinha, a gente achando a mamãe linda, que ela era uma mulher muito bonita. E aí chegou uma prima nossa, falou: Não vou, não tive dinheiro, não pude fazer roupa. As duas foram lá para dentro, daqui a pouco ela voltou com a roupa da mamãe e a mamãe com o um vestidinho qualquer. Gente, que Ela barata. não ligava para nada, não, não era, ela era outra, não era nesse mundo. Acho que ela foi embora cedo porque ela realmente ela não tinha, a matéria não existia para ela. Ela era uma mulher das letras, uma mulher do, do, do conhecimento, da literatura. Então acho que isso ela nos passou a todos nós, para todo meu irmão é uma coisa. né Meu irmão mais velho é um é um poder, né? O cara faz faz parte da Real Academia de Ciência Aplicada de São Petersburgo. Tem uma história maravilhosa que ele ligou para mim. Ele falou: assim "Estou em Hanover". Eu falei: "Ah, que bacana". Estou dando uma palestra sobre polímeros, não sei o que acho a área dele que é de alta química. Eu falei, ah, que bacana, quando você dá palestra assim, você dá em inglês. Ele falou, estou em Hanover, Miguel, eu dou em alemão. Eu falei, ok, quê? I'm sorry. Você fala que a sua mãe era muito exigente com vocês muito. e queria sempre uma excelência. Muito. E vocês todos eram muito neuróticos e tinham terapia desde pequeno. Você fazia terapia desde não, não, criança? Não não, não, não. Fui fazer no final da adolescência. Uhum. Mas lá em casa sempre houve uma cobrança intelectual muito grande. Que não era explícita, mas era velada. E eu tive um irmão gênio. Então, para mim era um problema, porque eu era o segundo. Então, meu irmão tirava 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Daí você entrava na sala e falava, você é irmão do Eduardo. Você tinha que... A régua estava lá em cima, né? Mas não não era uma cobrança explícita não mas havia uma cobrança intelectual bem forte velada dentro de casa essa cobrança se dava como em conversas é, de livros assim é, é... bom a leitura sempre foi um hábito muito muito forte né? porque nós víamos né os dois liam compulsivamente então a criança a criança copia aquilo que ela vê então, eu me lembro perfeitamente que dia, quando ela morreu, eu fui desfazer uma, uma lembrança que eu tenho. Eu achei ondin do Giroudou e eu me lembrei daquele momento, ela na máquina de escrever. E eu cheguei e falei, eu quero aprender francês. Ela falou, Quer? Pegou Ondim, pegou um dicionário e falou, Aprende. Sim, e eu achei é. este livro. Imagina, claro que eu traduzi cinco linhas, né? G. Aí quando eu o verbo declinado não entendia, aí ela dizia não é, é passado de atanto. <laughs> <Tô louca. risos> enfim, mas era um, nós vivemos num mundo de, de, de mundo literário, digamos assim, todos nós, fomos criados assim. E seu pai era um arquiteto? Meu pai era arquiteto de uma família burguesa. De alta burguesia, meu avô tinha sido ministro de, de, de obras. e Era uma família muito grande, muito. 15 primos Nossa. nos reuníamos sempre. Então, por isso que toda a minha dramaturgia, o meu universo tem muito dessa dessa desse universo de famílias e de relações e de personagens que as pessoas criam dentro das famílias, né? Então o Miguel vai ser isso, o Tel vai ser isso, né? As pessoas meio que escolhem os personagens e a gente por acaso às vezes veste esses personagens por acaso, às vezes diz que não dá uma banana para tudo e vai embora. <laughs> Mas eram famílias muito e a família da minha mãe muito pobre, foram muito pobres e obcecados com o estudo, porque era a única maneira de ascender na vida. De ascender socialmente era através do estudo. Então eram três filhas, meu avô era um homem pobre, coitado. Meu avô é, fazia carpintaria, pescava. e Mas elas, três gênias, assim, estudavam, estudavam violentamente. E minha mãe era muito difícil de, de encarar no, no num teste a teste era uma conversinha cada, era. ela derrubava porque ela ela era uma mulher muito preparada extremamente culta então era difícil <laughs> brigar com ela você falou de personagens que eram delegados a cada membro da família qual era o seu personagem eu fiquei um pouco assim porque na verdade como meu pai era o único filho homem e na verdade a família da minha mãe era muito pobre, né? e a família do meu pai não, era alta burguesia. E a minha avó paterna, como meu pai era o único filho homem, ele era o único filho homem de quatro irmãs, o meu irmão mais velho chegou, era o que carregaria o nome do Souza Aguiar, então ele era o adorado pela minha avó. Então eu fiquei um pouco à sombra. Você do meio. Eu era o segundo. Depois tem minha irmã e somos quatro. esquecido, aquele número dois. Não era esquecido, mas era. Minha avó dizia assim: a gente não gosta igual, não. Falava? Falava. Também não tinha filtro? Também não tinha filtro. A gente não gosta igual, não. E ela tinha razão. Ela estava certa. E a gente não gosta igual. Você se sentia assim? Você se sentia Não, menos nunca querido? Me Não, que eu sentia, porque o pai da minha mãe, meu avô materno, tinha verdadeira adoração por mim e eu por ele. E eu tive a sorte que ele era um contador de histórias. Ele era um homem muito simples, mas era um homem que gostava de contar histórias e inventava histórias. Ele teria sido um escritor se ele tivesse estudado e tivesse tido oportunidades. Então ele, ele me contava histórias e eu me lembro ele me contava histórias histórias ele ia inventando eu ia perdendo o interesse a história tomava um outro rumo maravilhoso <laughs> ele, ia, é, ele era não um deixava, maravilhoso não mano. deixava a barriga então eu tive esse amor dele assim que foi muito profundo e um laço muito forte com o meu avô paterno Vicente que queria que eu me chamasse Michele, né? E meu pai falou, não pode, vai ser Michele, vai ser uma trava, né? <laughs> o... Falando em Michele, Michele, trava, você sofreu bullying na sua infância? Mesmo em casa, com os irmãos, não, no colégio? Não, nunca sofri bullying, nunca... Não, porque eu sempre fui muito líder de tudo. Eu fui fazer teatro no colégio, eu... Eu fiz teatro muito cedo no colégio e eu sempre fui muito diretor engraçado eu já era diretor é. eu dirigia mandava no, na turma eu vamos fazer isso e a gente montou várias peças no colégio e as pessoas iam assistir e, e eu me lembro que as empregadas na época me davam um cruzeiro para fazê-las rir. Como assim, gente? Eu não sei, eu devia ser engraçado de, de garoto, eu não sabia, não, não entendia. E no colégio eu já era, aí eu comecei a ver que eu tinha esse dom da comédia, que as pessoas riam muito. E, e a verdade é que a comédia te escolhe, né? Porque eu, todos os grandes comediantes são engraçados na vida. Sim. Não são só engraçados no palco, são engraçados na intimidade, pelo menos os amigos todos que eu conheço, que são pessoas Cláudio Claudio Jiménez, Tom Cavalcante, Marisa, são todas pessoas que são muito engraçadas no convívio. Na vida. Então, acho que não, não, não tenho lembranças assim de me sentir marginalizado, ou bullying, ou. E, e eu sempre tive uma coisa muito estranha, assim, eu sempre. Eu sempre liguei um foda-se. Gente, nunca me interessou muito o que pensavam ou o que deixavam de pensar. Eu sempre achei assim. Eu, inclusive dentro da minha família, porque quando eu resolvi que eu era isso, eu resolvi com oito anos de idade, porque minha avó me levou aos oito anos de idade para ver Bibi Ferreira fazendo a Lodoli na Praça Tiradentes, no Teatro João Caetano. E quando eu saí daquele... Quando eu vi Bibi Ferreira naquele no trem... No final do, do primeiro ato, o trem ia saindo e ela dando adeus, assim, com aquele elenco inteiro cantando. Eu falei: é isso que eu vou fazer pro resto da minha vida. Que lindo. Ou eu vou fazer isso ou eu não vou fazer mais nada. Então, ali, quando eu saí daquele teatro, que eu peguei o ônibus de volta para a Ilha do Governador com a minha avó, minto, antes a gente tomava um Sunday na CAV, que era uma confeitaria que havia no centro da cidade. Tinha fio de ovos, a gente achava aquilo o máximo do chique. Um, um, um Sunday com um fio d'ovos em cima? Era. A gente não conhece, é não é. oh. Era a KV. Era é, a Existe, acho que até hoje, lá, uma, toda, toda a Ardeco linda, é, é uma Colombo menor. Entendi. E naquele dia, no ônibus de volta para casa, eu já sabia. E sempre soube, e nunca mudei de opinião, e recebi uma forte... Curiosamente, paradoxalmente, de uma família literária, eu recebi um, um muito... Muito pouco incentivo para isso. Reprovação. Reprovação. Comecei a fazer o tablado escondido. Foi escondido que você começou a fazer tablado, Comecei gente? Escondido. Porque a Bia Nunes foi minha colega de classe no Andrus Bia Nunes, maravilhosa. E aí a Bia Nunes já era do tablado. É. E aí eu fiquei louco. Ela falou, eu, eu tenho aula com a Maria Clara Machado. E eu ainda fui aluno da Maria Clara mesmo, né? E, e da Luiz Cardoso E aí a Bia me levou pro tablado Eu fui escondido, meu, ninguém queria E aí o que aconteceu Numa festa de fim de ano O Wolf Maia me viu E me chama para fazer uma peça A verdadeira história da gata burralheira Que eu acabei não fazendo Mas fotografei E era a Lucélia Santos Que estava estourando na época A Lucélia fazia a gata burralheira E eu burro sem falar nada de ninguém, tirei a foto lá junto com ele, como se aquilo não fosse sair em tudo que era mídia. E saiu no jornal, né? Lucélia Santos, estreia musical infantil, ganhou com... lá a um Palerma. Aí ah, meu pai falou, que história é essa? Eu era novinho, 18 anos, acabei não fazendo a peça. Por causa dos seus pais? Porque tava... era difícil pra mim, né? Eu morava longe, morava na ilha. E eu não conseguia, né? não, não, não me mantinha ainda, não tinha condições financeiras. e Então eu achei que eu precisava primeiro trabalhar, eu precisava primeiro me formar. E, e agradeço a, ao meu bom senso, porque provavelmente eu, eu pudesse talvez ter começado ali e ido em frente e não ter tido tempo de ter a formação que eu tenho hoje porque eu parei naquele momento fui terminar minha faculdade fui... uh, e graças a isso você vê como a vida é graças à universidade onde eu me apaixonei por Emily Dickinson hum. eu um dia estou numa festa em Caracas em Caracas Caracas que que você faz em Caracas Há essa história lá ah, que história, é essa. história, história né? de amor, isso? é isso? Ah, é, Caracas que cheguei, é. internacional, <laughs> naquela época, era naquela época é. nossa, é. Naquela como Naquela época, assim? eu me lembro que eu, eu me lembro quando eu cheguei em Caracas, eu falei, gente, mas eu vivo num brejo, <laughs> porque Caracas tinha, duplo, tinha era... Não, era inacreditável. um oito musicais da Broadway em cartaz. Ah, tinha uma cena já. Caracas, já Eu não sabia. Caracas era um. era dava de mil a zero. A gente. Entendi. Caracas era. Imagina, tinha todo o dinheiro do petróleo. Não sei como é foi caindo, caindo, aparentemente, nunca mais voltei. Mas naquela época Caracas era top. Eu morava em Colina de Meio Monte. Você morava? Você é, foi morar? Eu morava. morava aí, voltava viasa, fazia viasa, fazia ponte e Mas sem mídia, sem mídia social, sem, sem aplicativo? Como é que você conhece uma pessoa de Caracas? Era alguém passeando no Brasil? Já conheci em Londres. Já. Ah, internacional. O que você estava é. fazendo em Londres antes? Vamos lembrando agora pelos países. Não, porque eu, eu depois, teve um momento que eu falei: ou eu vou mochilar, ou eu vou para a vida agora, ou depois vai ficar difícil. eu Então, depois que eu parei essa peça, que eu resolvi, eu fui para a faculdade. E... Faculdade de letras? De letras. Ah. E com 21, já estava quase formado. Eu falei: eu vou dar uma, um rolê pelo mundo. Aí fui para Paris, fui para Londres, aí esse rolo eu conheci em Londres, e era que era do petróleo. E... Ah, era do petróleo, é... era bem ótimo, tinha conexões. É, claro. Que boas conexões, hein? Claro. E, enfim, e aí, como era do petróleo, acabamos em Caracas, um, um período da vida. E eu conheci Misses Venezuelas maravilhosas em Caracas. Imagino <laughs> Na cobertura gente. do meu prédio morava uma, uma ex missa Venezuela, que ela foi, foi minha grande amiga lá. E já tinha a tradição das Misses vene Venezuelanas. Achei ah, que foi uma esteria lá. Ah. Uma flor de plástico não murcha nunca. <risos> <risos> e você foi depois? E aí eu tô ah. numa festa em Caracas e eu tô meio deslocado, obviamente. Havia uma moça irlandesa. Uh, o marido dela era do petróleo, Kerry Fernandes Shaw. Hum. E aí ela estava assim, meio sem graça, eu também. Aí começamos a conversar. Ela falou dos pequenos eu falei, ah, yeah, Começamos a conversar, né? Dois perdidos ali na festa. E aí eu falei que eu adorava, que eu fazia teatro, tava começando, que era o meu sonho na vida teatro, papapá, papapá. E ela falou, acabei de voltar de Nova York, vi tanta coisa interessante, vi uma peça. Você, você conhece uma poeta chamada Emily Dickinson? Eu falei, eu love Emily Dickinson, é a minha a minha poeta favorita. Ela falou, acabei de ver um espetáculo na Broadway sobre ela. E por acaso comprei o texto. Você quer? Eu falei, quero. Eu achei que ela pediu meu endereço. No dia seguinte, ela deixou lá o sim, texto para mim, mandou entregar. E aí eu vim com esse texto quando eu voltei para o Brasil para começar uma carreira. Conheci a Beatriz Segal, numa primeira, na minha primeira novela, Sol de Verão, e levei o texto para a Beatriz. E aí a Beatriz uh, falou: Quem vai dirigir? Eu falei: Eu. Ela falou: Você já dirigiu o quê? Eu falei: Nada, Nada, mas eu tenho que começar bem, né? Aí ela falou: Deixa eu ler. Aí ela leu e falou: Eu amei o texto. Mas eu só aceito com uma condição: que tenha um diretor aqui te olhando me dirigir durante 15 dias para ver se eu não ia ficar um maluco, né? se eu sabia o que eu queria. Mas o cara era, era o Eládio Pérez Gonzalez, um amigo dela, diretor de ópera, muito educado, muito bacana. E ele só ficou assim, cinco dias, ele falou, ele sabe tudo o que ele quer, Beatriz. <laughs> Vai fundo. E aí foi realmente uma loucura, porque aí eu ganhei o Molière eu... aí fecho ah, lá. F... Emily. Gente, é, mu é muita história, eu tô aqui perdido. É o que loucura que riqueza. Mas aqui são muitas informações. Como a gente gosta de fazer um processo terapêutico aqui? Você antes de começar, eu quero voltar um pouquinho. Você antes de voltar para o Brasil, você falou desse amor em Caracas e tinha um outro amor que te fez ir a Paris, não foi? Que fez é você mesmo. ficar. É o mesmo? Ah! É o mesmo. Não, mas olha, não. te moveu. Você é uma pessoa que passa. É o mesmo. O um intelectual, eu não imagino que seria uma pessoa movida pelo amor. Você é um cara movido pelo amor, é isso, Miguel? Sou, mas eu não acredito muito. Nunca acredito. Eu acredito que as relações são intensas e que seja eterno enquanto dure. Então, eu acho que. É a sua verdade, né? É por isso que eu digo: eu, não, eu não tô, nunca me interessei pela vida dos outros. As pessoas até falam isso. Por que você não faz um programa de entrevista eu falo porque eu não tenho menor interesse na vida dos outros? Eu não tenho. <laughs> tá me ninguém... esculachando eu, isso, eu, eu aqui com o interesse, tá bom? Estou dizendo que eu jamais quero uma coisa que eu não tenho talento para fazer. Eu até admiro quem tenha. Eu não tenho porque eu não tenho interesse na vida dos outros. Então eu sempre vivi as minhas verdades, o. o... Aquilo que realmente me fazia bem e que eu gostava de fazer. Então, se eu estou com você nesse momento, é porque eu quero estar com você. Amanhã já não, não, não acontece mais. Agora, curiosamente, todas as pessoas com quem eu me relacionei na vida são próximas. Até hoje? Até hoje. Até petróleo? Todos. Gente, que maravilhoso! Então, já tá bem bem avançado. Já tá sabe? bem avançado? <laughs> Pega uma herança ali, quem sabe? O, o. Você é um amigo fiel. Que todo mundo que fala de você, fala que você tá ali para qualquer coisa e é ponta firme. E já que estamos nessa Seara do Amor, você falou que é amigo. Eu já entendi, então, ser é amigo de todo mundo até hoje, mas. Como é que você lida com traição? Já foi traído? Já traiu? Muito. E tudo bem? E as pessoas que você traiu? lá trai e eu... apodrece, meu querido. Como assim quem não trai apodrece? Claro, eu tô... ah, estou bem fresco, bem <laughs> Não existe isso. Não, o ser humano, isso é, uma, isso é uma coisa cristã, boba, católica. Não é nem cristã, é católica. É uma coisa boba de. de... Não é isso. A fidelidade não é sexual. A fidelidade é de caráter, é de amizade, é de estar. Os... Se, olha, o Theo está precisando. Vamos lá, todo mundo dá uma força. Isso é ser fiel. Ser fiel. Agora, porque teve tesão ali, foi ali, trepou. Eu... Ah, não precisa saber. Ninguém gosta. Eu não acredito em relações abertas. Eu... Ah, já ia perguntar isso. Eu não acredito. Eu acho estranho. Eu acho estranho. Eu prefiro fazer escondido <risos> <risos> uma, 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 aquela coisa mais. Hipócrita brasileira. Claro, brasileira não, mundial. Que brasileira? É verdade, a gente era mundial. mundial, mundial. Né? Eu acabei de fazer um grande sucesso agora, a Mentira, que é sobre isso. É que já, ai, já, já pulamos de assunto, que eu ia é, perguntar. Amantes, é isso, né? amantes, amantes são uma instituição francesa. Todo mundo tem amante na França. Mas ninguém fica Garçonner. falando dos amantes. <laughs> ninguém fica falando dos amantes. Tem-se amante. É como ter um, um segundo carro para o rodízio você nunca sofreu então com traição já, já sofri muito a gente, quando é mais jovem sofre sofre porque na verdade não é pela pessoa você sofre por, pela sua baixa autoestima, porque você acha que você não, mas eu, eu realmente não tenho esse problema muito de baixa autoestima, porque eu fiz tudo que eu tinha que fazer no tempo que eu tinha que fazer entendeu, então a gente ah, você sumiu, eu falei não sumiu, eu tô quieto, eu não, vou, eu não vou desfilar pelado em escola de samba agora já fiz quanto eu podia fazer, fiz tudo, entendeu? Não, você uh, ainda, ter, para terminar esse assunto de casamento, você passou uma vida, você diz, casado, namorando, namorando e namorando eu namorei, várias namorei vezes. Namorei muita gente, namorei... Mas sempre bacana, sempre legal, nunca foi uma coisa neurótica, nunca foi uma coisa de... Até porque eu nunca tive tempo para isso, sempre trabalhei muito. Ajuda. Sempre é. Sempre eu, eu que puxava a carroça, entendeu? Mas num, num, isso não é um reflexo de uma. um medo de ficar sozinho? Você tá solteiro agora? Eu tô, graças a Deus. <laughs> Gente, todo mundo que eu tô entrevistando tá solteiro? É. Tô me sentindo um pouco mais representado aqui, porque eu tô solteiro também. É graças a Deus, é isso? Não, eu, não é graças a Deus. Eu acho que o casamento da maneira que as pessoas entendem aqui na civilização ocidental é muito doido, isso. É, muita, é, muita, é, é uma maluquice isso. Então a gente está afim de ficar, vamos ficar. É, é agradável a companhia, é bom. É... Mas eu não sou dono de ninguém, nem ninguém é meu dono, entendeu? Não tem, que, não tem que. Não quero dar satisfação de onde eu vou. Entendeu? Você se aposentou nesse quesito? Não, não me aposentei. Mas não sei, eu não acho que eu sou exemplo para ninguém, entendeu? Então, eu, é por você isso... é, Miguel, você é exemplo pra muita ninguém. gente por aqui nesse nosso país. Não sou exemplo para ninguém. Eu, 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 particularmente, assim, eu vivo as minhas verdades, aquilo que eu acredito, entendeu? Que são minhas. E, e, e não quero que ninguém me copie, nem acho que eu viva que sejam verdades dos outros, são as minhas verdades. É isso que eu te falei. Eu não me interesso pela vida de ninguém. Eu gostaria que ninguém se interessasse pela mim. <laughs> então. estou bem interessado aqui. Pois é, mas a, a minha vida é isso. O que eu tenho de publicamente é trabalho. Uhum. É, o, o que eu posso dividir com as pessoas é o meu trabalho. É isso que interessa as pessoas. O resto é, o resto é bobagem, porque. Enfim. Você se também pegando é que é muita entrevista, é muito conteúdo, é muito livro, é muita coisa e há é muita citação interessante sua. E eu como um bom é, deprimido eu me identifiquei que você fala do, da melancolia em você e que reflete nesse seu humor e nessa crítica. Você disse que durante um bom tempo você se achava um, uma, uma merda, um cocozinho. Não, eu não me achava uma merda. Eu, eu não tive incentivo. É uma pena. Que... Porque eu acho que você não precisa. Você não pode ter incentivo de mais nem de menos. Né? Hoje em dia é o oposto. Hoje em dia as mães empurram né, os filhos e é uma histeria. Porque. Quando muitas vezes a felicidade não está na, naquele caminho. Você, a pessoa tem que querer isso. A vida pública é uma vida muito sacrificada. É uma vida muito difícil. Abre-se mão de muitas coisas. Abre-se mão da sua intimidade, muitas vezes. Né? Tem muita gente cascarão, né? espíritos baixos. Rasteiros. Né? Que... Rasteiros, é, né? que, que, que vivem em volta. Enfim. É, é uma escolha problemática, difícil. E eu vim de uma geração muito louca, porque naquela época, então, o sucesso era sucesso mesmo. Mesmo. Né? mesmo. Hoje em dia não, hoje em dia é tudo pulverizado, todo mundo vive em bolhas, né? Tem milhões de pessoas que... Outro que... um dia alguém, meu filho, falou Ah, isso aí, mas tem milhões de seguidores Eu falei, mas eu nunca nem vi, eu não sei de quem se trata é Igual aqui, também penso, várias vezes Então, é hoje louca. em dia é muito louco, porque as pessoas vivem em bolhas Antigamente não, antigamente, quando você fazia sucesso, era uma coisa nacional E Então eu sempre me preservei, porque eu percebi que... Que ou você se preserva ou você vai descendo uma ladeira muito triste, muito. porque a necessidade da mídia. Va... Entendeu? Não, o mais forte para mim é o, é o meu trabalho, é, é, são as minhas realizações, hoje em dia, cada vez mais no teatro e em, em televisão também, em streaming agora estou fazendo muita coisa. Mas eu acho que é isso que realmente interessa e é um conselho. Posso dar um conselho para alguém assim? Fuja dos refletores quando você não estiver que estar neles. Então, por exemplo, isso aqui é uma exceção da exceção da exceção porque você é querido e eu te conheço. Ai, gente, é obrigado. Mesmo, que eu não, não dou entrevista. Acho tudo uma, uma bobajada porque acho tudo um. Não gosto disso. Gosto de falar do meu trabalho é só aquilo que eu gosto de fazer. Porque eu acho que isso é uma cagação de regra, assim como se a sua vida fosse exemplo, a minha vida não é exemplo para ninguém. A minha vida é um exemplo para mim. Eu tenho as minhas verdades que valem para mim, única e exclusivamente, não valem para mais ninguém. Então, o importante é eu deitar a cabeça no travesseiro e dormir. OK. Fiz as contas, OK, tô zerado. aquilo que eu tava te falando, eu quero na hora de ir embora, não deixo rabo nenhum, vou zerado. Eu, eu, a gente está fazendo um processo meio terapêutico aqui, eu fico falando de coisas que são pessoais suas, porque eu acredito e eu falo sempre que a gente precisa de referências. E eu tento aqui desmistificar os distúrbios mentais e mostrar que todo mundo tem, e que não necessariamente se trata e que pode se resolver muitas vezes. E você vendo uma pessoa bem sucedida, um referencial, por mais que você não acredite nessas coisas, mas eu sou um referencial na minha profissão, não sou um referencial como pessoa, eu sou um referencial no trabalho. Da maneira como eu ajo no meu trabalho. Inclusive, uhum. eu dou uma palestra que é muito bem sucedida sobre isso. Sobre as ferramentas que eu utilizei ao longo da minha carreira para isso. Uhum. Para chegar e, e, e transpor. Com quem eu trepei, com quem eu deixei de trepar. Isso não interessa as pessoas, nunca interessou, na verdade, porque isso não, não é transformador para ninguém. Claro. O que é claro. transformador é. O que é que eu fiz para resolver este problema profissional que naquele momento? Que ferramenta de vida eu usei? Que tipo de inteligência emocional você precisa ter para ser bem sucedido numa carreira? Entendeu? Então, quando eu digo assim, fique no refletor na hora de estar no refletor. Fora disso, não. Porque hoje em dia, então, hoje em dia com, com essa mídia é brutal. Porque eu digo uma coisa para você aqui: uma pessoa que não sabe sequer escrever, repete e sai em outro lugar e sai em outra coisa. Daqui a pouco viram uma confusão. Sim, sim. Porque o nível, você sabe que o nosso nível de educação é um dos mais baixos do hum. mundo. Era, é, isso era uma coisa que eu ia perguntar para você: da assim, assimilação, eu falo também bastante aqui, de assimilação da informação, como ela mudou do que era para hoje. Hoje a gente está muito mais pulverizado, muito mais horizontal do que vertical. As celebridades surgem e tem milhões de seguidores. A gente não sabe por que e qual razão, porque está fazendo são famosos porque são, são famosos. famosos. Então. Como você é, se blinda e interage, se relaciona eu acho com que essa? Eu também a, a gente fica mais velho. Graças a Deus, porque a gente vai ficando mais velho, vai se tornando a pessoa que a gente deveria ter sido a vida toda, né? Isso é a melhor coisa de envelhecer. Você se torna finalmente a pessoa que você deveria ter sido a vida toda. Então, para mim, hoje em dia, o, o que é importante é o meu trabalho no teatro, a formação o trabalho de formação de pessoas novas. Um trabalho de, de, de. Por exemplo, agora eu fiz esse musical da Marrom, foi tão bonito. Fui ao Maranhão, dei uma oficina linda no Maranhão. Eu descobri tantos talentos quatro talentos vieram para São Paulo para fazer parte do elenco do Marrom. É, enfim, eu, eu poder trabalhar com pessoas que, que podem realmente usufruir da minha experiência profissional, é, isso é muito mais interessante na vida do que. Já tive o, o, o meu período de, de midiático, digamos assim. Hoje em dia eu meio que fujo disso. Porque até atrapalha, atrapalha a essência daquilo que realmente me importa e, da, e, e que eu amo. Que eu amo fazer, que é teatro. Então, é aquilo, a gente vive em bolhas, vivo numa bolha, graças a Deus tenho uma bolha grande. Eu acabei de vir de Portugal, onde fiz uma turnê, nunca deixei de vender um, um ingresso. Fala os números, fala os números. A gente arrancou com 40 mil ingressos vendidos, eu fiquei impressionado. Fui com a Daniele Vinitz, o Fred Reuter, a Alessandra Verney, e fizemos 12 cidades, foi, um, foi lindo, foi lindo. Foi assim, um carinho, um respeito do público. Aí realmente você fala, vale, valeu a pena. Valeu a pena ter um trabalho, tanta dedicação, tanto empenho, porque é isso que importa no final das contas, é aquilo, o legado que você deixa como trabalho e como exemplo exemplo de trabalho agora o exemplo de vida cada um tem a sua e, e eu não me meto na vida de ninguém e, e não acho que eu tenho direito de dizer às pessoas como elas devem viver assim como eu não quero que ninguém me diga como eu devo viver se eu quiser botar uma sardinha na bunda e sair fantasiado de sereia uma é um sardinha problema na bunda é maravilhoso. <laughs> meu é, tá certíssimo, meu. O mas é que a gente vê você muito, a gente viu anos e anos apresentando vídeo show com a sua, é... com seu referencial surreal literário de Ensinamentos que a gente acaba te vendo como um, que Fez a peça Deus, então, uma céu. Um... É, é isso, mas eu acho que é. Um, é, um, é, um, é isso é bacana. Isso, e, por exemplo, o videoshow foi lindo. Foram 15 anos de, de, de uma relação muito profunda com o público, que eu tenho até hoje com o público mais velho. Né? Aqueles que me assistiram na época. Então, isso era muito bacana, porque era uma troca muito legal. E depende muito do carisma de cada um, né? As pessoas ou são carismáticas ou não são. Né? Isso, os americanos têm um nome chamando de star quality. Né? Ou você tem ou você não tem. Então, você pode, obviamente. Eu conheço atores geniais. Absolutamente geniais. Colegas que eu fico assim: nossa, como é bom ator. Mas não tem star quality. Sim, é uma loucura isso. É uma loucura. Eu conheço gente que é de um talento absurdo. Mas não adianta, se você botar de protagonista, não resulta. Isso vai de encontro ao um mundo injusto que você diz que nós vivemos. Não, não, não. Veja bem, veja bem, vamos deixar claro o que eu estou dizendo. É, é claro que você para ser, né, ou pelo menos para se manter como, é claro que representar é um exercício. Né? Você precisa estar sempre atuando e sempre se exercitando na sua área como malhar. Uhum. Para você estar afiado, estar bem com o tempo, com o texto, com as intenções muito claras. Mas existe esse dado a mais que, que é o Star Quality, que transforma algumas pessoas numa, no protagonista e outras não. Sim. Mas não que o protagonista não precise estudar, estudar e estar preparado, entendeu? Isso é um dom. Não, mas... mas tô falando do injusto, do mundo sem justo, porque a pessoa é lá bom ator, mas não recebeu o Star Quality. Aí. Aí, a, né? aí se queixar lá, fazer um. Fazer o que né? Tem que entrar com requerimento de queixa lá. <laughs> próxima vez, vamos ver se. Na próxima, vamos ver se eu venho com isso. Você, eu estudando sobre a sua vida. E fui parar numa entrevista que você deu pra minha mãe há 10 anos. E Marília Gabriela entrevista no GNT. E aí você tava há 10 anos dizendo que ia parar de aparecer na televisão, que você não estava gostando de se ver. Eu Isso não aconteceu. Um muito você tá difícil. agora aí bombando em todas as. fazendo é, série é... para Disney. Eu acho pra... que é um momento né, que é difícil. Eu acho que é esse momento 50 e poucos. Em que você já não se reconhece. Tem uma história maravilhosa da Maria, minha empregada. É. Uma vez eu estava me arrumando para ir a uma festa e nada ficava bem claro. E aí eu estava eu no closet, assim, botando roupa, e tudo eu jogava, assim. Não, não, de repente ela parou assim na porta, ficou me olhando e falou: Posso te falar uma coisa? Falei, Clara, ela falou: Hoje nada vai ficar bom. Falei, Por quê? Ela falou: Porque você não entendeu que a imagem mudou ai que terrível gente eu já começo a chorar ai pelo amor de deus e você sabe que foi eu sempre lembro dessa cena desse momento porque há um momento que você precisa fazer as pazes com o envelhecimento por mais cruel que ele seja né? então disse, não pera aí pô mas eu estou bem eu estou um coroa inteiro entendeu estou um coroa bacana ainda estou ativo estou fazendo tudo que eu, que eu tenho vontade de fazer é, dirijo, estou com vários projetos, mas essa coisa da imagem de você que se viu a vida inteira na televisão, de repente você fala, aí é a primeira vez que você faz um pai, aí daqui a pouco o teu filho já é um homem feito, um grande, você já tem netos, aí você fala, opa. O tempo passou na janela, Carolina. <laughs> Mas é a vida, né? É, é a vida é isso. Então acho que há dez anos atrás eu tava. Eu me lembro dessa entrevista com a Marília. Eu tava nesse momento de dificuldade de de aceitar uma nova imagem. De aceitar, né? a gente fica pintando o cabelo, a gente fica tentando esconder a passagem do tempo. Não há como, passa. O importante é você ficar bem com a idade que você tem. É uma sensação que eu estou com 44 e estou bem numa crise. Agora estou começando a aceitar um pouco mais de meia idade, né? 40 é difícil, né? 40 é, difícil, 40 é, uma, é um momento um pouco... difícil, eu me lembro. 40 é uma, é uma virada bem difícil. 30 já é a primeira, né? É, Você é. fala, opa, agora, agora vai, chega, não né? 40 é complicado. 50 é engraçado, foi. 50 eu passei. 55 começou a me dar um bode. Porque também foi uma época que fisicamente eu não estava muito bem. Eu tinha parado de malhar, eu engordei. E eu dei uma relaxada, entendeu? e aí você fala e, e as pessoas geralmente não tem isso que a gente tem né a gente está se vendo o tempo, o tempo inteiro. inteiro a gente está o tempo inteiro se olhando então é complicado mas agora não agora eu já agora eu tô tranquilo agora eu já fiz as pazes com teve eles. algum momento que foi essa um que foi um clique ou foi gradual hum, que você porque falou, tem uma hora, não, não tem jeito não não vai voltar não <laughs> não, não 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 vai voltar então, viva com isso e viva bem. Eu sempre tive isso, que eu acho muito positivo. Eu, eu, é o que temos para hoje. Então, vamos lá. Agora foi tão bom porque a gente fez uma turnê dentro de uma van, eu, Danielle Vinitz, éramos sete pessoas dentro de uma van, porque a gente ria. E nem sempre ficamos no, em hotéis maravilhosos, a gente ficávamos num hotel. É o que temos para hoje, mas temos um teatro lotado, estamos fazendo aquilo que a gente ama, entendeu? O que mais que a gente pode pedir nesse mundo desgraçado que a gente está vivendo? Somos privilegiados, então foi maravilhoso, nunca teve um problema. A Vinitz também, vamos combinar, que é genial. É uma parceiraça. De ano sua. É, e com ela não tem tempo quente, né? Não tem cabeleireiro, não faz mal. Eu me enrolo, <laughs> eu mesmo faço. É, vamos pra ginástica e me botou para malhar todo dia. Então é uma irmã de vida muito querida e muito amada. Você tem essas grandes parceiras suas Tenho de vida, você, várias. E vai gente que a gente está falando de vida, eu também quero falar de morte, porque eu acho que a gente tem uma coisa de na, em pudores com morte. Eu sei que você não tem essa frescura com morte. Você teve grandes parceiras suas. Gênias que se foram recentemente Marília Pera a Marília foi, Marília Pera foi uma perda brutal para mim Brutal a Marília foi um balde de água fria e foi doloroso porque eu, eu estive com ela todo finalzinho dela né? Do, não só no pé na cova como no Alôdole no, no teatro Olha que cíclico né Alô Dolly é. de lá. No início, eu fiz tudo. questão de fazer por isso, até inclusive chamei Ai, a Marília. Então, foi muito duro porque realmente era genial e e foi uma honra ter escrito na cova para ela e cada vez que ela dizia um texto meu, eu me perguntava se era eu mesmo que tinha escrito aquilo, de tão genial que ela era. Arlet Sales, que é outra deusa e que é um amor da minha vida que não se foi, graças a Deus, tá aí, nos falamos sempre. Natália do Vale, Suzana Vieira, Zezé Polessa. Marisa Hortz, Cláudia Raia... Cláudia, Arraia. Cláudia Arraia, eu, enfim... Eu, eu, eu sou uma pessoa muito gregária dos meus amigos, eu, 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 eu tenho amigos de uma vida inteira. Acho que a minha primeira grande perda foi o Vilker, que era muito meu amigo, o Zé Vilker. Foi uma... foi muito triste... de repente não ter mais o Zé para ligar, para a gente conversar. Porque, quando você começa a perder o seu mundo, as pessoas que entendem o um mundo, não é? que olham para o mesmo lugar que você, é muito triste. Aí você realmente. Mas. É, é o caminho de todos nós. Então, enfim. Temos que estar preparados. Né? Já dizia o Baguan. Há um livro dele chamado Antes que Você Morra, do Rajnish, que é muito interessante. Fica e... a dica, gente. Você é... vamos falar, de, chegando para os finalmente aqui da nossa entrevista, dessa relação com a morte. Tem uma, eu acho muito lindo a história da sua mãe no leito de morte, pedindo para você puxar a cadeira. Foi O meu avô. Pro seu avô e sendo ela uma mulher cética. É e... uma coisa que eu nunca entendi. Como é que você vê isso agora, que você, você, está mais velho, com tanta gente que morreu perto de você, quando você... Eu achei Acho que muito tem muito coisa depois. Eu não sei se ela estava entrando num delírio. Acredito eu que ela tivesse dopada, né, entrando num delírio, ou talvez tivesse sido ele, porque curiosamente a Emily Dickinson, essa poeta, tem uma história linda. Ela, ela teve um. Emily era Lésbica, mas naquela época não, não, não se falava, falava. disso. Né? Mas ela teve uma grande paixão por uma colega que acaba se casando com o irmão dela. Nossa. E, e, elas, e, e num, no diário dela tem... Ela diz assim que o irmão construiu uma casa ao lado da casa do pai dela, onde ela morava, que ela era solteirona. E ele construiu um caminho que ligava as duas casas. E ela diz... No diário ela diz assim, esse caminho agora foi tomado pela, pelo mato porque ele nunca mais foi usado. Sue nunca entendeu o meu amor. Sue era cunhada. Mas essa, essa cunhada teve um sobrinho, Gilbert, que morre aos nove anos com febre tifoide. E ela diz, eu só voltei a cruzar quando avisam que ele está em agonia, o menino, que ela tinha paixão. E ela vai na casa do irmão. E ela está com o menino e ela escreve no diário dela que o menino diz, tia Emily, abra as janelas, eles vieram me buscar. E ela disse: e a tia sempre acostumada a lhe fazer as vontades obedeceu. Que lindo! Então essa história da minha mãe é muito louca, né? Assim, Puxou uma cadeira para o seu avô. Eu não creio em bruxas, espero que ela sai, sai. Compreendo. O que, que para você é politicamente incorretíssimo hoje em dia e o que, que é politicamente correto? Eu acho que o, o, o politicamente incorreto passa muito pelo humano. Né? Hoje em dia as pessoas estão muito policiadas e isso, obviamente, acaba cerceando a criação. Porque você não pode ter nem maus exemplos hoje em dia. Né? Você não pode ter um vilão que seja. Porque ah, não pode se falar disso. É pior, eu acho melhor é, colocar o dedo na ferida. Eu, a vida inteira, eu coloquei o dedo na ferida. Eu acho que politicamente incorreto é não ser humano, é não olhar para as liberdades individuais com respeito. É, é aquilo que eu te falei. Viva a sua vida, não se preocupe com a vida dos outros, não vai mudar a sua. Não perca tempo. Não perca o seu tempo com bobagem. Aí as pessoas olham no meu celular e falam assim: Nossa, mas não tem nada aqui. Eu digo porque eu, tudo eu boto assim. Não tenho interesse, não tenho interesse, não tenho interesse, não tenho interesse. Aí não aparece para mim essa, esse lixo cotidiano. As pessoas se alimentam de lixo e acham que vão reciclar. Não vão. Não vão. Não perca seu tempo com bobagem. Perca seu tempo com coisas úteis. Ilumine-se, criatura. As pessoas precisam se iluminar, precisam crescer. Aí sim, aí morreu é uma volta de tobogã espetacular. Maravilhoso, está pronto para fazer a minha herança aqui? Como é a sua herança? Bate-bola jogo rápido, né? Vamos. Só que o meu bate-bola jogo rápido dos infernos. Sou compulsivo quando um trabalho sempre, sempre. Não consigo parar, assim. Eu não consigo. Por exemplo, agora eu um dia eu estava na cama e falei assim: Johnny Alf Maravilhoso. Negro, gay, anos 60. Aí eu li uma frase dele dizendo que quando ele ouviu o Silvio Caldas, ele entendeu a primeira vez que ele ouviu um, um acorde dissonante. E aí eu estava na cama, assim, deitado, porque eu tinha lido isso, falei uma... E ele teve uma vida dissonante. Aí uma hora da manhã eu já levanto, eu já vou para o computador, eu já fico. E já tô vou fazer Johnny Alf. Vai fazer Johnny Alf? Alf <laughs> Sungão, Copacabana, Pegação. Maravilhoso. E a trilha sonora, é... maravilhosa, gente. Vou fazer. Como é que está seu sono? A insônia está te preocupando eu durmo ainda? Eu assim, mas eu, eu não durmo... Eu não sou como as pessoas, né? Eu, eu, eu tenho... Eu, a minha biologia é outra, então eu durmo assim. Agora eu dormi uma hora antes de vir para cá. E está tudo bem? É então, um tá sono fracionado? É, eu durmo assim. Eu, eu malho, malho muito cedo, malho às sete e meia, oito horas. E sete horas já estou na academia. E aí, depois, às vezes, eu vou para casa, aí eu tomo café, porque meu é tudo balanceado. Aí, eu durmo tá, uma hora. Eu gosto muito de ver reality de cerâmica inglesa. Eu adoro ceramística. <laughs> Você gosta daquele? Aquele... Eu, eu amo. Eu dúvida se eu gostava desse pottery. Eu amo pottery. <laughs> eu acho genial a pessoa pegar o barro e transformar num, numa peça, num, num utensílio, numa obra de arte. Eu sou fascinado. Eu se fosse mais novo, ia começar a fazer cerâmica. Eu tenho pensado em fazer cerâmicas. Né? Eu, eu amo tenho cerâmica. Tenho pensado. Eu Tenho uma admiração por ceramistas. Não é? E nem né, parece uma gente tão equilibrada, é tão né? Não não, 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 não interessa um... porque é lindo a capacidade manual de você pegar o barro e e criar, e enfim. Eu, eu fico assistindo, já assisti todas as temporadas do <laughs> the, the Great Pottery, The British Pottery <laughs> Throwdown. <laughs> Quando você chorou pela última vez, Miguel? Quando eu chorei pela... agora quando a Claudinha se foi a Cláudia Gimenez foi uma grande companheira, a Cláudia Gimenez um dia estava na minha casa, ela entrou na minha casa e falou assim, pelo amor de Deus escreve uma coisa para as pessoas deixarem de me ver só como uma goda engraçada eu, eu quero eu quero mostrar que eu sou uma atriz uma atriz completa e eu escrevi como encher um biquíni selvagem, sucesso absoluto absoluto, absoluto. Eu que mudou as nossas vidas Total. Tanto a minha quanto a dela. Então, eu estava na cama. Foi muito cedo a Cintia, a irmã dela, me ligou e falou: a Gorducha, nos deixou. Eu, eu, lembro, eu, eu, nossa senhora, foi um, um atropelo. Ali eu chorei. Acho que foi a última vez que eu chorei mesmo, chorar, assim, chorar sentido, saudade. Qual que é a sua pior bipolaridade? Assim, de um modo geral, as pessoas mais próximas, eu impliquei muito na vida. Eu tenho muito isso, assim, eu implico com as pessoas, e aí depois eu, eu viro, eu, eu descubro que aquela implicância, na verdade, era porque eu estava completamente fascinado por aquelas pessoas. Então eu acho que eu tenho essa coisa. Assim, as pessoas até falam, não, se ele não está te olhando, não se preocupe, porque daqui a pouco ele vai olhar ele tá e olhando. vai olhar muito. <laughs> Outro dia teve até foi tão engraçado no. no, no que tem uma. uma uma atriz que eu já trabalhei várias vezes, ela fez coro em vários espetáculos meus. E aí, a Mari Gomes, aí ela fez dança Summer, Mari Gomes, sim, sim. Filipe. dona Summer, contigo, maravilhosa, Mari. E aí, Mari Gomes falou assim: você sabe o meu nome? Eu falei, mas como que eu não sei o seu nome? <laughs> você trabalha comigo, você ficou louca. Agora eu brinco, sempre que eu encontro, eu digo assim: você é quem minha? <laughs> Maravilhoso. Maravilhoso. Então eu tenho essas coisas assim, eu, aparentemente eu não estou prestando atenção, mas eu estou prestando atenção. Então, isso, isso eu tenho essas. Porque eu, eu vivo muito, eu sou um pouco Alice Eu vivo no mundo só meu Eu vivo né, lá no, no sorriso do gato de Alice Que bom Você é. tem pânico de quê? Altura Você tem pânico de altura? Horror altura O que acontece? Eu tenho aquela coisa, às vezes eu fico com a palma horror, da mão horror, meio horror. A minha perna treme, eu, eu me vejo caindo sempre já fui até uma psiquiatra para viver isso. E não consegue resolver, não tem o que fazer? Não, não. Não quero Torreifel, não quero. Não, nunca fui? Fui, mas não. Não subiu? Subi, mas não, mas, assim, não cheguei na beira, não. Fiquei lá. <laughs> um defeito que te encanta. Um defeito que me encanta. No outro? No outro. Eu gosto de gente determinada, de gente decidida. E às vezes as pessoas entendem a determinação como arrogância. Sim. Entendeu? E isso pode ser visto como um defeito. Mas eu consigo detectar quando é uma arrogância fútil ou quando é um real desejo de, de, de construir alguma coisa sólida. Sim, legítimo. Também concordo contigo. É. Porque tem gente que você fala, ah, não, Fulano, se acha. Não, o dono não. é determinado, Exatamente, É seguro. Sabe aonde quer chegar, sabe o que, que ele quer. Então isso eu acho bacana, assim. Mas tem muita gente que acha que é arrogância. Eu não sou uma pessoa arrogante de um modo geral. Eu não sou uma pessoa muito. Eu fico. Eu sou um pouco. Eu tenho um pouco de TDA, né? Então eu, eu, eu é difícil para mim focar quando tem muita gente. Eu procuro. E brasileiro, você sabe que americano não olha na cara de ninguém, né? Não. Um ator, né? Eu fui o teatro, a Michelle Pfeiffer tava sentada, ninguém olhou na cara da Michelle Pfeiffer. eu parecia um tiete, mas nem Shelly. cheguei, porque eu ia tomar Nossa. um... Como sabe a história da Ingrid Guimarães? Esperou a Sara Jéssica Paca, horas aí a Sara Jéssica falou, a Ingrid falou, Ei Sara, can I have a picture? Sara falou, No, certainly not. Aí <laughs> foi embora, porque ela do Covid. <laughs> Os caras não falou só a Sara Jéssica brasileira, né? Aí tinha um cara com ela, falou, ah, bom, deixa, Ingrid, eu não tirei com a Sara Jéssica, vou tirar foto com você. <laughs> É. enfim a, o, o americano não dá esse espaço a gente dá a gente vai no aeroporto as pessoas vão em cima hoje em dia menos né mas e de um modo geral o público estabeleceu uma relação muito carinhosa comigo então eu não tenho que me queixar eu costumo dizer que o maior prêmio da minha vida é que as pessoas cruzam por mim e abrem um sorriso. Maravilhoso. Porque em algum momento da vida eu, eu provoquei uma gargalhada nelas. Que foi o que Rita Lee que se foi. Maravilhosa. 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 Ela dizendo, valeu a pena porque eu sei que eu fiz muita gente feliz por claro, aqui, né? Claro. É isso, Com né? Com certeza. Você já se puniu fisicamente? Não. Ah, pensa, pode ser fisicamente, pode ser uma. É que assim, bate bola é em cima de, essa é, bate bolas em cima de distúrbios, trocadalhos eu do cara, nunca carin... me puni fisicamente. Ai, não, nem para fazer uma dieta surreal, ah, não, já não. fiz, já, já, Você já, já, já um na época de de, de... passista, passista no de, uh, de carnaval, de pelado, de vedete. Saradérrimo. É, na época fazia, vivia, era um desespero, até água destilada eu tomei uma época. Água dele. Você já se puniu bem fisicamente, é... gente, pelo é... amor de Deus. Ah, sim, assim, isso é uma punição, mas para mim Física. era um prazer na época. Ah, não... ah, sim, mas é que aí depende do, do, do prisma, é, né? Mas pra mim, na época, aquilo era um prazer. O que, que você espera ansiosamente? Uh... Nada. Eu queria ganhar o Oscar, mas eu sei que eu não vou ganhar, então. <laughs> Hoje em dia também nem vejo mais que gente pessoas. Tá já, já, tá, tá né? já tá fubá. Tá. tá muito fubá já. Já não é o que Já era. acabou, acabou. É, não. Acabou. não tem dizer, prêmio, é, né? Não, eu, eu, já sou da, prêmio, é, é. eu sou da época do Molière, que as pessoas ficavam na porta do Teatro Municipal, era lindo. Red carpet. Hoje em Jesus. dia você vê as pessoas ganhando prêmio, dá até medo de, de, de ser. Fala, não quero. É muito triste. Ah, não vamos nem entrar no figurino, né, Miguel? Não, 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 Vamos não, entrar não, nessa, né? Não, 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 não. Pula. <laughs> o seu. Ah, essa é aquela é aquela pergunta que pode ser hum, aspas aqui. Meu defeito que só eu vejo. Meu defeito que só eu vejo. Eu sou implacável no julgamento com as pessoas, mas não digo. Mas eu sou implacável. <laughs> Você diz sim, diz no olhar, vai Miguel. diz sim. <laughs> e qual que é o seu melhor distúrbio? Acho que eu sou uma pessoa generosa. Generosa com o meu trabalho, com os meus amigos, com as pessoas que me cercam. Isso eu aprendi com a minha mãe, né? Uma coisa que eu vim... Um exemplo que ela me deu a vida toda. Meus pais, os dois, né? Que viviam muito, muito desapegados de matéria, muito... Era, era um mundo e eu trouxe isso comigo não há como você né você não não sai desse ninho voando de outra forma mas você não, não passaram em cima de você não usaram muito você sendo com essa generosidade muito muito, muito. você perdoou muito. você perdoa perdoou porque eu entendo que essa coisa do dinheiro essa coisa do, da, da matéria para algumas pessoas é a única coisa que elas têm então, eu não posso ficar... Coitados, eu não posso pedir outra coisa. Não, não posso pedir que, que, a, que a lioa não mate a zebra. É, é, ué. é isso. É isso. Ué. A vida foi assim. Então, tem pessoas que são isso. Que para elas é, é um... Eu tive muitos. Agora, muito menos porque eu, eu, eu realmente estou me preparando para para... Para deixar tudo acertado, entendeu? Então, eu fui cortando, eu fui acertando, tirando a, a vampiragem toda da minha vida. Porque toda pessoa pública tem esses vampiros acoplados, né? É a vida inteira, né? É a vida toda. Você puxa uma carroça, né? Difícil. E, e, e algumas pessoas têm muito valor, porque te ajudam a tocar a vida. Então, o. o, o Algumas relações você estabelece de maneira errada. Mas a culpa não é dos outros, a culpa é sua, porque você permite que isso aconteça. Então não dá para ser cruel com as pessoas. Eu entendo, eu entendo que para algumas pessoas isso é muito importante. Para mim, não é. Honestamente, não é. Não é. Você tem algum sonho delirante recorrente? Só sexuais. <laughs> Você tem sonhos, muito sonho sexual mesmo? Não. Eu não sonho. Engraçado, há muito tempo que eu não sonho. Eu gostaria de sonhar. Hoje, por acaso, sonhei de tarde. Sonhei louco, sonhei que alguém me trazia muitos maços de cigarro. Não sei porque eu parei de fumar. Então acho que é por isso. E. para o tempo? Eu Eu paro muito. Eu fiquei três anos sem fumar e voltei. Aí em Portugal fumei, porque a Vinits fuma. Hum. Aí fumava e parava, agora não posso mais, que eu vou fazer musical, quando a gente faz musical não dá para fumar. E mas hoje sonhei e era um prazer assim, mas eu falava, não, não posso, não posso, mas era uma pessoa me trazendo, o que eu me lembro, lembro que era, tinha muitas carteiras de cigarro, não. <laughs> e finalmente aqui, o que é terapia para você, Miguel Fabelo É fundamental, eu fiz terapia a minha vida inteira. Tá fazendo agora? Agora não. Agora não mais. Você tomou alta? É, eu, eu também nunca tive essa necessidade. Eu nunca fui dependente da terapia. Eu sempre fiz porque eu achava que era interessante ter uma pessoa preparada, uma pessoa formada, uma pessoa que estudou para isso, para a gente conversar sobre os gatilhos, sobre os meus. Né, uh, uh, e para eu ficar bem, porque o que interessa é eu estar tá bem. Né? Ah, Fulano falou saiu uma notinha dizendo que você eu digo, querido por favor não a pobre coitada tem que comer né tem que Ela tem que escrever alguma coisa então deixa fazer não me incomoda não me incomoda porque quando você está blindado e nisso a terapia te ajuda muito quando você sabe o que você quer quem você é isso é que é o importante eu sei quem eu sou eu sei que eu sou uma pessoa de caráter, eu sei que sou uma pessoa correta, que eu sei que sou uma pessoa amigo dos meus amigos, trabalhador. Então quer falar? Fala, meu querido. Língua não tem osso. <laughs> Ai, Miguel, gente, é uma, é uma referência em pessoa que alegria. Que bom que eu consegui ter você aqui. Você, ó, por mais que você fale que não, é sim uma referência de ser humano, uma referência de profissional. Eu, ó, reverencio você, acho você do. Balacobaco. Bem para assim, ser uma coisa mais velho, né? Do balacubaco. <laughs> Tô orgulhoso de conseguir a proeza de ter você aqui. E eu sinto assim mesmo, porque eu não vou a canto nenhum, hein? Você gostou de fazer? Gostei. Jura? Gostei, claro. claro é que bom Vamos ver, vocês não sabem um olhar que ele tá mandando para mim, tá só julgando aqui. Já. <laughs> Eu sou o Teodoro Cochrane, esse foi mais um episódio de Terapia Pod, diretamente dos estúdios Iguatemi Daily. Se você gostou, e eu tenho certeza que você gostou, curte, dá aquela comentada, pergunta quem você quer que eu entreviste, o que, que você quer que eu faça, e siga todas as nossas redes sociais para conteúdos exclusivos. Até semana que vem.